Para quem não me conhece, meu nome é Luiz Fernando e eu vou agora fazer uma falinha, sabe, uma crítica sobre um jogo que copiou literalmente duas ideias. Uma ideia de um jogo e a ideia de outro jogo que não tinha nada a ver com outro jogo. Ele meio que copiou a ideia do Among Us e agora copiou a ideia do Brawl Stars nessa atualização aqui, mano. Então, o nome do jogo é Super Sus, né? Um jogo que várias pessoas conhecem. E também ele copiou as ideias do Star Drops e as das caixas antigamente. E tinha essas caixas aí, mano, essas coisas. E quase esqueci, mano. O cara copiou também a ideia do caminho de troféus. E aqueles negócios lá que quando você vence, você ganha um Star Drop e blá blá blá. Mano, que injustiça é essa, cara? Que estão fazendo com o Brawl Stars, mano? O Brawl Stars agora estão pegando as ideias do Brawl Stars agora? E estão fazendo esses desastres aí naturais. Mano, já foi com o Fall Guys, agora com o Brawl Stars, mano. Ele também já copiou as ideias do Brawl Stars, que foi o caminho de troféu e as caixas que eles copiaram faz tempo. E depois copiaram mais. Pô, isso daí é Super Sus ou Brawl Stars comprado na Shopee? Mano, o Brawl Stars não fez nada com vocês. Eu sei, vocês fizeram parceria com a Among Us. Mas, cara, vocês fizeram parceria com o Brawl Stars agora pra ficar com essas ideias? Mano, o que é isso que o Super Sus tá fazendo, cara? Poderia ser um jogo normal, sabe? Poderia ser um jogo que fez parceria com a Mobian, só que não. É um jogo que copiou duas ideias do Brawl Stars. Copiou mais ideia do Brawl Stars que do Among Us. Copiou até o modo de batalha lá, mano. E não é algo normal um jogo. É copiar a ideia de dois jogos, sabe? Mano, é algo bem decepcionante quando o jogo faz copia uma ideia de um jogo que ele fez parceria e copia outra ideia de um jogo que não fez parceria. Mano, o Super Sus, na verdade, não copiou a ideia do Among Us. Na verdade, ele meio que fez a parceria. Eu acho que ele fez parceria para ele ficar quase igual ao Among Us. Mas, cara, o que é isso, mano? O cara copiou as ideias do Brawl Stars e ele nem fez parceria, nem foi confirmado isso. Ah, mas por que que você acha que o Super Sus fez parceria com a Among Us? Simples. Porque já veio uma propaganda aí do Super Sus, que era literalmente a animação do Among Us. Ou seja, os criadores do Among Us, eles fizeram uma animação de propaganda do Super Sus, confirmando meio que uma parceria, sabe? Mas, tipo, não foi confirmado nenhuma parceria com o Brawl Stars, cara. Eu não vi nada de parceria com o Brawl Stars, mano. Eu só vi coisa aleatória. Mano, eu só vi trailer de identidade e só isso, mano. Não é mais nada, não. Não veio trailer de Brawl Stars, não. Não veio parceria nenhuma. E desde quando foi confirmado isso? Ó, vou até deixar um quiz aí pra você. Então, como você viu nessa pergunta super, hiper, mega difícil, o Super Sus, desde nunca que o Super Sus fez parceria com o Brawl Stars. É uma pena que um jogo tão bom desses foi com ideia copiada, mano. Já foi com Fall Guys, agora tem que ser com Brawl Stars, com um jogo que fez parceria com um jogo que não tinha nada a ver com o jogo e ele ainda não fez parceria. Poxa vida, mano. Que audácia, enfim, a hipocrisia. Mano, mas por quê? Mano, tá uma injustiça tão grande. Peraí, o que tá acontecendo com minha voz? Poxa, editor, achei que você era um cara legal. Pronto, agora minha voz está voltando ao normal. Pera, por que que está com esses ecos, editor?
calo, essa voz de novo. Poxa, editor, por que que a minha voz não tá normal, mano? Por que que você fica calado, mano? Por que que você não quer que ninguém te escute? É porque essa é minha voz verdadeira. Putz, mano, tá fazendo edição até na própria voz. Mano, editor, tu tá adorando muito fazer edição. Desculpa, é porque eu sou editor novo. Eu não sei como é que altera aqui, mano. Alterar o caramba, deixa eu alterar aí, mano. Não, eu não vou, eu sou editor. Você não é editor. Então que eu sou? Personagem. Editor, quando acabar esse vídeo, mano, você tá morto, cara. Você é editor desde o ano passado. Não, eu sou editor novo, né? Confia. Você tá ligado que você tá colocando essas vozes aí de propósito, né, cara? Não, é a primeira vez que eu mexo aqui com os negócios. Mano, quando acabar esse vídeo, cara, você tá morto, não adianta nem implorar, velho. Vou gravar esse vídeo infinito usando. Duvido daqui a 3 minutos ou 2 esse vídeo vai acabar. Vixe, deu ruim. Agora, bora falar mais. O Super SUS, como você sabe, é um jogo que você deve descobrir um impostor. Só que do nada transformaram num modo de batalha. E depois... poxa vida, transformaram pra um modo de batalha e depois transformaram pro Brawl Star, mano. Mas veja só, audácia, Super SUS. Pra que isso, Super SUS? Ainda mais pra quê, mano? Coisa desnecessária, velho. Também fez parceria com o Brawl Star e agora tá aí com essa ideinha. Jogo sujo. Ah não, tu mudou minha voz de novo, editor. Mano, desculpa, eu posso mudar? Mudar o cara. Como esse vídeo vai acabar agora? Peraí, mano, bug no sistema. Por que que a minha voz tá mudando de efeito? Mano, quem tá por trás disso? Ah, não, achei que era o editor.